Muito obrigado. A verdadeira riqueza das pessoas é a capacidade de perceber as bênçãos e doar amor. Por isso, para que você construa uma mente rica, capaz de manifestar no mundo das formas toda uma provisão interior, é preciso que você treine a reconhecer as pequenas bênçãos que estão ao nosso redor. E uma delas é a própria natureza que nos rodeia. Agradeça a água, agradeça o ar que você respira, agradeça o fato de você enxergar, ouvir, falar, tocar, abraçar. Agradeça essas pequenas fontes de felicidade. Você verá o quanto que o seu dia começará a se tornar radiante, porque você será capaz de reconhecer, naquilo que parece pequeno, uma fonte de grandiosa riqueza, uma fonte de grandiosa bênção. Respirar a vida de Deus. Fechar os olhos e poder abençoar alguém. Dedicar palavras de louvor e felicidade ao próximo. Isso são verdadeiros tesouros que fazem com que nós possamos cada vez mais sentir que aqui e agora, realmente, somos abençoados filhos de Deus. Viva uma vida rica, viva uma vida abençoada. Sinta que aqui e agora o fluir da existência está no seu interior. Desejo e abençoo profundamente a sua existência. Muito obrigado e até a próxima.